É chuva. Então a gente vai aprender agora dessa história daqui. Mas você entendeu um pouco o que ele falou? Que ele falou bem rápido, só que... Eu tô ligado. Eu falei, deixa eu explicar. Ali. O sino que eu falei. Mentira. Olha os sinos. 신라 천년의 역사와 문화유산 27만 점을 전시한 국립박물관이에요. 야, 몇 번 가본 것 같은데 또 기억이 가물가물해요. 어릴 때라서. 어릴 때. 이참에 또 쓱 한번 보게 되겠네요. 어릴 때 딱 하죠. Quer ser muito grande, cara? Quero muita coisa. Aí, quer ver o sino primeiro? Quero, vamos ver. Vamos primeiro, ver assim. vem aqui. Espera, cuidado aí. Deixa eu te contar a história disso aqui. Aqui do chato, deixa eu te contar a história. Isso aqui é o sino que o cara fez. Espera aí, deixa eu ver. Caraca, olha, imagina o trabalho pra fazer essas coisas. Estilha. Não, cara, eles não ficaram tecnológicos à toa, cara. Os caras são desde lá, desde a fundação eles são assim, mano. Tem. Olha ali embaixo ali o. Meu Daniel, meu Deus do céu, não vou encostar, cara. Hã? Da época. Aqui é da trava do portão. Você quer a trava do olha isso, cara. Isso tudo eu acho que é original, isso tudo, cara. Parece. Tem um ali também, viu? Aí, Mikael, esse cinto tem 36 mamilos, hein? Tô falando. Oi? 뭐라고? 36개 적었지? 어디? 어디에 있어요? 종이? Sim. A estética dele é diferente. Sim, a estética dele é diferente. Ele tem 35 mamilos. Não, mas... Mamilo que foni, pô. Oh! Ai, Udu! 아, 진짜 니포즈라고 썼네. 그래, 니포로. 진짜로 그렇게 써있네. 어떡해. 니포, 니포즈. 그래서. 그다음에, 너 새끼 그냥 찍고 있어. 너 맞아. 진짜 클라스 보아서 이렇게 되는, negócio. 아이, 미카엘, esse sino tem 36 mamilos, hein? Tô falando. Oi? Esse sino tem 36 mamilos. 36 mamilos? Acho que nipo, isso aqui é essa bola aí. Ah, dá. 1, 2, 3. Aqui tem 9, né? Isso. Aqui, ó. 콧봉오리가 36개 있다는 얘기죠. 36개가 있다.